deixa eu falar com a pessoa, ou eu ou tua avó. Por quê? Eu já falei com você. Você já tomou sorvete, você não vai tomar mais. Tá ouvindo? Look at the cables, damn. What the? Olha, tem muito mais aí pra você. Vamos lá, vamos lá. Lenços 299 são lenços oferecidos na
Meu bebê, minha vida aqui, olha, são 40, 299, 299. Aqui pra você, 599, 599. É pra você também, tudo isso você acompanhando. Aí, uma moça, pode registrar lá, rapidinho. É, de registrar lá, rapidinho, tá? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pra longe aqui, conferindo, aproveitando a promoção. Sabadão, vamos lá, Lavitan. 799 Lavitan vai levar duas caixas por 15. Lavitan, 799 aqui, ó. Com duas caixas por 15 reais. E aí, você tá olhando aqui, você vai.
I was hearing like music, so that's what's here. Was this? Yeah, this is getting scary. Thank you.
Oh, there's so many trash. Oof. What the hell? Where the fuck am I?
Com 16 unidades, 3,49. Mas é por fora.